Life is green. Passa o link da live aí pra eu, dar um... Pelo Facebook, é claro. Calma aí. Não vou anunciar na live, no Facebook hoje, porque senão vou me tirar muito pra vagabundo. E aí, Tashi? Beleza? Deixa eu atualizar aqui o Twitch TV. Delay. O mouse do meu PC de monitoramentos é meio maluco. Tudo sussa. Sussa na montanha. Meu PC de monitoramentos é meio maluco. Agora fim. Tudo bem aí o áudio aí, tudo bonito. Deixa eu ver o que tem aqui pra fazer. Bom, agora. Preciso botar uma foto do Bob. Tem uma foto aí do Borderlands aí pra me notar. Procura aí, olha. Bota aí Borderlands e vai nas imagens ali e pega uma aí. Das grandes que tiver. No PC aqui, no de monitoramento, não tem imagem, eu acho, de Borderlands. Até vou olhar pra não dar minha de mal... De má vontade. Mas eu acho que não tem. Ah, pior que tem. Vamos aí, ó. Fique feliz. Ah, valeu. Me agradeça. Me agradeço. Aê, agradecer, obrigado. De nada, assim fica bonito. Copiar link. Ah, mas não tem como baixar. Mexa com X, Itacho. Mexer é com X. Chover é com CH. Cuidado, não vai tomar choque com CH, hein? Pasquale Mode On. Mexendo com X, com CH, ele tá mexendo errado, daí vai dar problema. Tem que mexer certo. Já tá o flash, né? Tem que botar o game capture. Até peraí, calma aí, calma. Calma, relaxa. Tem que botar o game capture, porque o game capture já tá rolando aqui, eu já tenho a minha câmera ligada aqui. Game capture ok, game capture. Agora ok também. Ok, capture o gay. Pegue o gay. Pega o gay. Mas pega o gay e faça coisas legais com ele. Não, sem avacalhar o gay. Não. O gay é mara. Gay é mara. Como dizia o cara querido do programa da Globo lá, o Ladir. Gay é mara. E aí, gay merensano? Hello! Como vai, how are you? Acabou a música. Calma. Calma. Aí ó, Trash, o Gabriel Santana tá te dando boa tarde aí, ó. O Joel das explicações. Joel Santana das explicações.
Boa tarde aí de Selma. O quê? Selma é maconha. Selma é maconha. Eu falei Selma. Ah, de Selma. É, os gays aqui em Porto Alegre que usam o Selma pra se referir a maconha, né? Aí na Bahia tem o Giselmo. Nada a ver. Chave, né? O céu. E o Tad explicação do Mi? Explication to me? Ah, o Trash é o melhor dos explicamentos. Eu vou explicar pra todos aqui. Eu vou explicar a explicação do mundo, que foi que assim, que era uma... E depois, eu posso dizer que aconteceu de uma maneira muito surpreendente. Esse é o finalizamento da coisa. É o que eu posso te dizer. É isso que tu pode me dizer? É. Que aí, tá dito, então. Já gravou aí? Tá, é pra gravar? É pra gravar? Não, é só pra te ficar borbolhando. Pra gravar? Gravou então. Quero que você se foda, seu filho de uma puta. A puta. Isso é problema meu. Quero que você se foda, seu filho de uma. Vai encher a boca pra falar aquele puta. Chegou até a fazer umas bolhas assim, ó. Ficou bochechudo que nem um cara que toca saxofone, né? Pra fazer aquele puta. Ou não. Agora achar a foto aqui nesse negócio da Steam. Parece que eu tô num Linux. User data, a foto Steam, do que? A foto que eu botei no área de trabalho. Fica resource, server, skin. E daí, cara, eu quero saber se tu vai entrar no jogo ou não. Vou, calma um pouquinho, Ah, deixa. Ah, tá, nem vou fazer. Bom. Ah, eu não vou fazer outra coisa lá. Começou a live já, né? Faz tempo. Tanto que falaram contigo na live. O Giselmo falou contigo na live. Eu até vou fumar uma Selma depois dela. Vou fumar o Anselmo? Vai cair de boca no Anselmo, no charuto do Anselmo? Como é que é? Vai fumar o Anselmo todo. Cai de boca. Vai sair fumaça do Anselmo de tanto que tu vai fumar. Ai, tu não. Eu botei. Por que não dá play, cara? Porque eu tinha dado play antes e não tinha ido. Dizia: waiting for another player. For other players. Ou qualquer baitolagem desse tipo. Dizem ali, ó: a New Selma. A New. Conhece o Selmo? O Gil Selmo. A gente já começa em New Haven agora. Tá. Apertando o L, o que a gente vê? 22, 23, 22, 21 ali, ó. Tem uma em Rust Common S de 21. Peraí, que eu preciso botar. Fire Power. Market Correction. Deixa eu ver aqui. Isso. 23, 21, 23, 22. Não é esse aqui. Tá. Destroy, I believe que o Jack, blá blá blá. Ah, já sei o que fazer aqui. Tá, aqui. Aqui, ó. Deixa eu agora o mapa. É lá no... Tá. Deixa eu ver aqui. Rust Common West. Será que tem como ir por aqui? O bagulho tem um atalho aqui, que isso leva lá direto, nem precisa dar tanta banda.
Ah, é, tem. Eu não esses sei onde é que eu notei. Você dizia, ai meu, isso aí vai pra DLC, que nada, isso aí é o... Não, tem uns que vai pra DLC, meu. Mas tem, não só é só tem quatro, pô. Tu tem com as DLC ou não? Nem sei, eu acho que eu tenho alguma DLC. Assim. Uma Dump Destroy, eu acho que é aqui. Não, é lá pra cima. Aqui. Então a gente tem que ir ali. Pra lá. O Trash me abandonou e eu que tenho que ir ali no coisa pra pegar carona. Auto carona. Ops. Já perdi do WASD aqui. Errei. Ah, vai se fuder, cara. Que acesso. Ixi. Não deu, sem sucesso. Uma hora eu acerto em cima de primeira. Cadê o cara? Alguém. Ah, morri, querendo. E morreu. Vai deixar morrer ainda. Mata ele, não consegue? Eu tava só te amolentando ele pra preparar pra ti. Também quero, quero tudo. Cara, trigo isso, vai lá, o cara abre o baú, chega, o cara mil e rouba tudo. Não. 35. Ah, só pra pegar, só pra ter mesmo. Só por ganância. Ali em cima tem um bagulho. Ali tem mais um. Não, era isso que tinha que fazer. Era pra destruir. Essa, ah tá, agora é que o chat caiu aqui na live aqui, mas não deu pra ver o que o Insano falou. Essa arma do GT é uma mistura de shotgun, enchester e escopeta. Bah, pior, mano. Isso aqui é um. Sei lá que arma é essa. Eu não sei se que classe é essa, é de shotgun, se é classe pistola. Classe pistola. Opa, meu mouse sem filtro. Ah, tem mais uma caixa ainda aqui. Meu mouse sem filtro, troquei pilha, mas. Aqui. Oh, errou! Morreu. Já tava achando que era o Trash que tava. Que era o inimigo. É, deve ser por aqui nesse caminho. Olha aqui, tem bagulho de classe Berserker aqui, ó. Opa, quero. O valor dele é 13. Vem aqui então, onde eu tô. Aqui, ó. Ah, tá. 32 lanchas relógio, não sei o que. Eu acho que ia me matar, maldito.
Pega o Magrinho esposa do meu lado ali, foi mal. Vai ali, pega o item ali, ó. Bum. Algum pesado. Daí eu te revivo, ganho 100. Daí eu te revivo e ganho mais 100 de experiência. Ai, que massa, cara. Eu vou te matar quando tu tiver de bobeira. Só vou fazer isso. Nossa! Como tu é esperto, cara. Ai, amor. Ai, amor, nossa. Me surpreende. Agora que eu vi que a câmera tá fora da minha cara, tá filmando meu. Minha parte mais bonita. Meu sorriso. Filmando pra teu ombro. É foda. Tá, agora a próxima missão, missão, né? Tu abre é a 22 aqui. Vaso e eu que pego. Ah, é. A gente tem que voltar. Meet Creature. Ah, temos que ir pra lá. Peraí, agora que eu vi que tem uma entradinha aqui. Ele tá jogando aqui. Mágica. Entradinha aqui. Tem item aqui. Ah, tá isso. Vou ver aqui o mapa, tá. Mapei do Rio. Peidou na live. Não. É o mapa, mapa aí, ó. É, só. Só já sim. Olha os bagulhos no inventário. É aqui mesmo. Ó, já, que lindo. Opa! Aqui é só duas balas, mas. Aham, uhum. É foda. Ah, esse aqui tem uma torrete aqui. Não? Já foi. Ah, o pistol round eu tô mal. Mouse, por que que tu fica parando, mouse? Eu botei pilha nova nesse caralho. Eu ouço um blá blá blá, de onde vem? Ô meu, não tô conseguindo correr, deu bug aqui no teclado. Eu vou ter que sair e entrar, me espera aí. Ah, sim. Tranquilo. Aí. Tô até pensando em pegar o mouse da Tati lá pra. Pra jogar, pra não dar essa. Aham. Uhum. Calma aí, me espera aí. Tá. Entrar de novo. Ah, apertei pra... um shift. Fala. Dá pra apertar, tipo, juntar essa partida ou eu tenho que te convidar novamente? Tem que me convidar novamente. Ai, nossa, novamente então te convidarei. Então, só um momentinho. Pronto. Stadone.
Bah, apertei shift e não quer correr mais. Quer ficar só caminhando. Tem que ser mais apertador de E aqui pra você entender o que eu tô querendo. Cadê o Israel? Crazy or Scrapyard. Ih, deu bug de novo. The bugs on the table. Ah, meu. Oi, e aí, Gleison? E aí, Gleison? Ô, meu, me espera aí, meu. Não joga não. Fica avançando aí que eu vou ter que dar uma reiniciada. Ah, deu bug. Flash, geral. Flash, caralho, barulho. Uma flash, tu avacalhou a play. Vender porcarias que eu não vou usar. Xi, rifle barato. $310 de dano, deixa eu ver os danos das minhas armas. 304 revólver de 2 tiros. 35 essa shotgun, que na real nem tô muito. A pistola que parece sniper é 263. A pistola amarela 49. Deixa eu ver se tem umas mod aqui. 3000. Vamos ver se é class mod aqui. Nível 16. Esse aqui. Nível 16. Submetralhadora. Cheio de negócio. Não quero. Espião. Não. Metralhadora não. Esse sniper aqui. Ou é igual a minha? É uma sniper, mas. Quero ver como. Quero que apareça aqui. Vamos ver como é que fica. Eu sei porque eu vou tirar essa. Vou tirar a shotgun. Deixa eu ver aqui. Vai, deixa eu ler aqui. Tentei streamar no Twitch, mas não consegui. Então você tá me devendo umas dicas. Glacier Resident 4. Na real, eu... Tá, sim, mano. Na real, Itach Metal manja bem mais do que eu. Mas te ajudarei, sim. Bicho, já jogou a bolota pra outro. Não, man. Seria o mesmo. Já consegui fazer absolutamente tudo. Vamos ter um dia pra resolver. Blá, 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 blá. Só a parte de começar a stream dá um erro lá. Você tá usando que programa, Gleison, pra streamar no Twitch? Essa aqui. Essa aqui. 6 balas. 6 balas. Uhum. 310, 06. Aqui o fire rate é mais lento, mas tem mais. Tem mira, né? Stream Laboratórios, tá. Tu tá logado no OBS direitinho? Tu não precisa pegar aquele do Twitch e botar no OBS. Tu loga na tua conta do Twitch no OBS.
já que o Trash tá na Disney, vou fazer aqui um... Game, tira o game. Ó, oh, aqui sou eu. Tirar eu aqui também. Tá, deixa eu ver aqui. Aqui, general. Não me lembro onde é que tu loga stream. É que o bagulho aqui automaticamente já faz o. Já dá a chave, né? Só tu tá logado. Agora eu não me lembro onde é que tu loga. Output não é. Advanced. Será que é dashboard? Mais donation. Pagamento, sei lá. Onde é que. Eu não sei onde é que tu loga. Vou comprar logo um negócio que aqui já volto. A chave é única. Ah, tá. Fiz um molde. Que isso? Ah, tá. É o claro escuro. Não. Não quero ficar cego. Ah, não sei onde é que é agora. Remote control não, notification não, cine collection não, restaurant default, vídeo. Tinha que ser aqui. Eu olhei tão rápido também. Acho que daí o cara clica aqui, daí mostra pra logar, deve ser alguma coisa idiota só. Cal. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô? Você está ao vivo para o Brasil e outros continentes. Ok, então vamos lá. Não embaça, joga com a gente. Peraí, caiu o frame aqui. Aqui ele tem que dar uma respirada aqui pra voltar pro 60 aqui depois de minimizar. Bora, tinha que gravar isso que tá fazendo, tá virando. Ah, parece louco. Ali? Que isso? Faz um filmamento então. Opa, que eu me esqueci de. Pera aí, eu tenho que botar o game capture aqui. Ah, não, nem vou ligar porque eu tava com um action ligado e foi por isso que começou a travar aqui. Eu. Deixa, vou gravar. Deixa, calma. Outra hora eu gravo. Opa. Tá. Eu vou indo fazer uma missão. Ah, para aí. Eu fiquei te esperando até agora, daí tu. Agora eu vou sair e fazer a missão, e foda-se o caralho. Vai esperar os bagulhos se ajeitar. Aí já vai comprar um item, vai fazer um. Ah. Ah, aqui que tu diz, ó, Firestone, Skag Blue e Redstone. Fast Travel. Granadas. Ah, esse sim, agora. O que, que aqui é? Aqui dá pra trocar de cor também. Aqui dá pra trocar de cor também. Minha meia e como é que é o meu escudo? É. 80. Na bunda. Pegar os bagulhinhos em cima, não. Era só ter feito isso antes.
Tomei dano ainda. Dane-se. Não deu trocadilho? Ah, entregamos. Aqui peguei duas missões. De 22, tá bom. 20 level 22. Ah, esse bigodinho de Hitler aí, ó. Aham. Bah, nazista. What you want? What you want? Nem se aprendi gente aqui, tá. Vai reto pra frente ou vai reto pra trás? A reto pra frente ou reto pra trás? Opa! Não, reto pra, pro lado. Eu acho que eu tô indo pro lado errado. Tu ou eu? Eu. É, eu acho que é pra frente aqui, né? Já que viemos até aqui, né? É, eu tô indo. Demora pra dar o segundo tiro, caralho. Oi, é pra lá? Ah, é pra... quando eu sou... É pra onde eu tô indo? É. Tá certo, eu que tô, Patifão. Deixa eu olhar o mapa aqui, né? Também não dá pra querer se adivinhar. Bom, não é pra... É reto até o final. Reto até o final. Provavelmente vai ter uma treta aqui pra ter tanto barril aqui pra ficar estourando, né? E provavelmente aqui é pra se esconder de alguma treta explosiva também. Sim. Tá bom de mira, hein? Novo carinha aqui. Ah, parabéns. Aí explodiu. Parabéns. Explodiu em ti. Parabéns. Eu ganhei um Light Heading Kit. Parabéns. Tô quase morrendo, né? Tudo. Olha lá, ó. Vai, vai. Eu não tenho medo. Não, ainda não. Ah, é, olha aqui pra mim então, olha eu pulando aqui, ó, ó, ó. Viu? Como se faz? Ah, eu puxei ele por aqui, ó, mais radical. Não vale a pena esse bagulho. Ainda mais que eu tô sem life nenhum. Ah, eu caí lá embaixo. Inimigo? Apavorado. Você tá aqui parindo. Queria pegar as coisas lá de cima. Eu também não. Oh, folha da pita. Filha da pita. Folha da pita, né? Filha da mãe agada. Não é filha da puta, é folha da pita. Que horas são, Serginho? Ah, dá pra subir lá de volta. Quero ver, eu quero ir lá no bagulho, não quero ainda. Me dá. É, a gente tem que voltar, né? Não, tem que mandar matar mais uns bandidos ali. Não, não sabe jogar no teclado. Não.
Eu não sei jogar no teclado. Ainda se transformou em Berserker. É, porque eu tava mal de life. Mas a gente tá indo pelo lagarto errado. Não, que porra, ele não pula, eu pulei da plataforminha ali e o pulo não funcionou, eu tava no ar e fui direto. Deixa eu ver aqui a mensagem do chat. Eu quero só ver de novo. Ah, eu tô pelo céu, mano, mano, agindo energia, não consigo ver direito. Vai no Face, no privado, bora dialogar, vou fazer um tutorial de tudo que tem coisa. O erro é o URL de conexão do caminho invasion. É, a moral que tá alguma coisa... errado. Ah, eu já sei onde ele tem que vir por aqui, ó. Sim, sim, eu sei que é ele. Mas é que eu quero... ah! Não quero desistir. Não quero mais aquela arma ali, não precisava mesmo. É tão legal. Fiquei preso em alguma coisa. Agora sai daqui. É tu que taca fogo ou é minha arma que taca fogo? É tu, eu acho. Ou a minha. É, eu acho que é tu, porque a minha não deu fogo nenhum. Ah, é a minha, é a minha. Ah, chegou até ela perto de mim pra fugir. Eu fiquei preso. Bandido killer, não é esse skag aí. Ah, morreu. O bicho tá parado, hein? Morreu. Ah, filha da puta! Ah, meu mouse, merda. Travou. Morri, cara. Vem aqui, me ajuda. Tô indo aí. Eu não tenho ninguém pra matar, não. Tô indo aí, calma. Revivendo o lixo. Ah, não! Que bagaceira! Não acredito que eu fiquei preso. Eu acredito. Não. Turning. Eu tenho que olhar pro teclado. Meu soco dá veneno nos caras. Ah,
Quem mais merece correr hoje? O cara. Ah, é meu. Não cabe mais coisa. Eu tô full ganância. Vamos ver o L. L de Latai. Tem 22 agora ali. Aham. Ah, já foi todos. Mas vamos rapelar aqui o... Quem não tem o TJ Lision Raid Exclusives? Eu já peguei um. Tu põe nele que eu acho que é aqui mesmo que a gente tem que fazer ela. Ah, tá. Tá ali, ó. C Charge já 1 de 1. TJ Lision. Lição. Lição do dia. Aham. Oi, vizinho gato. Opa. Alguém me explodiu. Eu tô sendo alvejado, mas não vejo de onde. Não, essa é essa aqui. Ah, tá ali, ó. Putz, eu consigo alcançar o cara daqui. Tu vai ter que vir aqui, Trash. Ah, não. Eu vou... Tá. Ah, conseguiu. Ué, não pegou. Pra cá. Eu vi uma barra de saúde, velho. I see a health bar. I see a La Rua Akbar. Queria chegar aqui, ó. Lá tem os caras. Eu sei, a gente tem que pegar esse C Charge Placer. Aí é aí em cima. Já sei onde é que é. Ah, agora eu vi onde é que chega lá. Que burro. Aham. Ai, mouse. Para de viajar. Ah, tá louco, meu. O mouse tá com uma pilha nova e fica dentro dessas ladaias aí. Aí até que me perdi, não. Que porra. Quebra, pra estragar então, não funciona, vamos quebrar. Que merda. Ali. Pegar outro mouse, né? Não vai só encaralhar o bagulho.
27, 29. Agora a gente tem que ir lá entregar pro cara lá. Ah, você já teve ele sempre, tem que dar dele de amador. Aqui tem coisa aqui do na direita aqui, o que será que é? Aí é outro negócio, deve ser pra outra missão. Deve ser outra missão, certo. Sim. É um xeretamento. Ah, já deu duas missões completas. Ó. Todos 23, tem mais uma pra entregar em New Haven, vamos entregar, que a gente já tá quase level 26. Calma, calma, calma. Não veio onde eu tô, né? Não. Avançando o nível aí, né, cara? Ui, merda. Cara, olha, nem sei como é que eu me entendo, porque eu não me entendo. Nem entendo. Que sadismo, gente. Ah, eu quis deixar pra ele morrer pelo veneno, mas ele não ajudou. Ah, não, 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 não! Sinto muito, você não tem querer. Não, vamos voltar, meu. Seja corajoso. Só que vai dar um. Vai sair no atalho. Ah, já pegou um negócio. É, tem que ajudar o. Ah, pegou, vamos fazer esse aí. O roboseira. Aqui é o bagulho lá. Onde é que tá o bagulho dele? Né? Tá em algum lugar no cruzado. A peça, era essa peça que você queria? Errou! Mata o... O que ajuda? Opa, peraí.
conseguiu. Ah! Tão perto, mas tão distante. Não sobrou ninguém pra mim. Ah, vou ter que trocar de mouse assim. Quando for entregar a missão. Opa, isso aqui. E. Não consegui pegar. Peraí, peraí. Checkpoint. Aqui eu vi que tava muito aberto essa arena. Ah, é o kit de reparo que a gente tem que pegar agora que eu lembrei. Não achou alguma coisa do robô ainda? Não, peraí que eu tô vendo um negócio aqui no inventário. Ah, aqui. Ah. Fazer que tem que entrar no inventário e fazer isso aqui pra se curar. Ah, já achei já. Achou coisa do robô? Aham. Tem que fazer a volta, eu acho. Ou não? Não precisou. Ah, esse cara. Eu acho que era o trash, eu fui ajudar o cara, era inimigo. Entregou coisinha pro cara. Ah, melhor. Uhum. Eu limpei a área aqui, matei uns bichos, matei uns caras. Pote de buzi, 0 de 24. Agora a missão que a gente tava indo certinho, virou. Olha ali, ó. Que mira, que pistola, o cara tá na cara, bicho. Tem que botar em outra, tem que botar na Firepower pra gente ter. Ah, não, shotgun.
Oh my god, someone else, man. Para de se mexer, bicho! Ah, que bosta! Nossa, paguei 7 mil pra... Ah, tem novo monstro aqui. Tá, deixa eu agora me organizar aqui, que eu tenho a missão errada também, Firepower. Tá, vamos ver se tem outra aqui perto. Entregar lá pro. Lá na cidadezinha. Eu aqui tô só me viajando. Quando tu for vender item, vende sempre no negócio onde tu compra a arma. Que eles dão mais dinheiro. Ah, bom saber. Pode fazer viagem se quiser aí. Calma aí que eu vou vender uns bagulho aqui. Ah, fugiu de mim, velho. Agora que eu vi que a minha câmera tá desligada na live, porque é bom. Bom pra quem assiste. Não fica olhando minha cara de retardado. Ó, tem negócio de Class Modder aqui pra Soldier. Ah, mas é pra Soldier, não é? É Soldier que pode usar. Posso fazer a viagem? Pera aí, só um pouquinho. Nossa, as três estão no meio. Que foi lá direto. Aqui.
Cassini. Fire Power, não sei o que, tem outro Fire Power. Uhum. Ah, a gente tem King Rust. Vamos põe a primeira do jornal pra gente ir em sequência. Do 23. Peraí. A gente tá 25. Tinha mais 3, mais 6 habilidades de back, mais 2 ordinários, mais 2 ordinários. Esse Clash Mode é legal. Cadê a Rust? Rust não aparece aqui. Mais dois rápidos de longe, mais dois wise de longe. Deixa eu pressionar, hein? Ó, tem um aqui. Que desde que castigar, mais de wise de longe. Sai do menu. Pera aí, Trash. Deixa eu vou ter que trocar de mouse aqui. Pera aí. Olhando o jornal ali, né? Uhum. Fire Power, vida e jornal. Tá. Pera aí que eu vou pegar o mouse da Tati ali. Já que o meu fica todo mais falhadinho. Só um pouquinho. Uhum.
Israel? Por aí? Sim. Ah, tá. Oh. Israelixo sanitário. Israelixo sanitário. Ah, tá aqui. Um bequinho. Vamos ter que sair daqui. Ele nem dá mais, nem dá experiência, vamos sair fora. Spider-Ante. Acho que eu fiz cagada, a gente vai entrar dentro do... Vamos entrar pra dentro do... do carro, mas vamos parar onde o carro tá. Na verdade, eu ainda nem olhei no mapa onde é que é a quest. Sei que eu vou... Aqui, zinzinho. Tá em cima do jornal, do segundo jornal. Ah, peguei o segundo jornal aqui. Agora o outro tá bem perto aí. Patrícia que tá falando, a Patrícia Tannis.
Não, é aqui mesmo. É, deve ser aí em cima. Ou aqui embaixo que eu não entrei. Em cima foi. Não, é passando isso aí. Mais pra cá. Tô bem em cima do troço aqui. É aí em cima, hein? É aqui, ó. Achou, ufa. O outro é longe. Estamos de novo nesse lugar. Atrás já vai pegar lá o outro, né? Só falta um? Falta esse mais um. Hello. É pro outro lado. Ixi, acho que já era aqui, já tá assim.
carro aqui te esperando. É só ir reto. Aqui. Pode botar na outra missão. Scavenger, Firepower ou Head of the Dog? Vamos ver aqui. Foi na... Não, a gente tá na Rush Common West, a gente tem que botar Scavenger. Scavenger aí. Esse Scavenger é ali, ó, viu? Uhum. A gente vai fazer pra lá e pra cá e as missões estão tudo num lugar só. Demora pra chegar, né? Ai, sai. Primeiro cenário agora. Pelo meu cenário porque. Peguei outra classe mod. Ah, tá. Por aqui, Trash, volta onde a gente estava. Pra gente pegar uns pedaços de arma, eu acho. Isso. Ah, eu tô indo pro lado errado. É.
eu que vou pro lado errado, eu penso que eu sou a setinha branca. Os caras jogam bagulho longe pra caralho, cara. Ah, baixadinho, eu vou longe, hein. Agora que eu me liguei onde a gente tá. Anda. Ah, tentando pegar o bagulho? Ah, não. Embaixo ou em cima? Aqui. Acho que
aqui em cima nesse negócio. A gente tem que dar mais uma volta. A gente talvez subir mais. Vou vender as coisas aqui. Achou já, Trash? Hein, Israel? Tá preso? Agora que eu me liguei aqui, né? Alô? Alô? Tá preso? Aqui não dá pra ir, ó, Israel. Olha pra trás. Alô? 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 Agora sim. Tá ah, preso? Eu aqui. Pô, não, por aqui sair. Não dá pra sair, ó. Olha só eu. Olha. Deixa eu ver. Ah, valeu. Será que é lá em cima esse negócio? Eu não sei, eu não tô conseguindo achar esse troço, deve ser. E deve mesmo. Só que tem que ter astúcia e pular ali no bagulho. Aqui, ó, que eu digo, ó. Ah, não deu. É aqui ali? É por aí mesmo. É mesmo. Não sei se é por aí. Ah, ali, achei. Achei ali, ó. Deve ser um lugar bem idiota. Ah, é aqui, ó. Já achei, já. É aí mesmo. Uau. Ali, cara. Ali, ó. Ah. Uhum. Aquele verde ali? Aham. Uhum. Aqui, ó. Tá. Vou pular ali mesmo onde eu disse. É. Vou pular ali mesmo. A gente já tem um teleporter aqui, uma ladaia já pra deixar a gente. Não. Ah, quase que eu pulei mesmo. Agora vai. Ah, não deu? Droga! Eu não apertei o botão de corrida, que bosta. É muito foda isso aqui. Acho que é amadorismo só. Ah! Ah, já sei onde ia pular aqui. Tem que ser na pedrinha do lado, né? Aqui achei, ó. Agora põe na a New Heaven, Rust como Fire Power ali, né? Fire Power. Ah, tem aqui ó, class mod pra sirene, dois class mod aqui, ó, nível 22 e um 24.
Mas um é. Um te dá mais 44 de luta da Mage. Eu não sei se pra ti também aparece igual. Deixa eu ver o meu da Mage aqui, tá 32, tá, vamos ver. Não sei se pra ti, ó, aparece os mesmos itens. Guerrilla. Lesmods, tá, Berserker, Sirens, 48, porro, Pod da Mage. Ah, esse tá, então. 24, tá, deixa eu ver como é que é os meus. Meu 16, tem que pegar um desses. A 100 mil, o outro tá 74, posso comprar o primeiro. É level 22, vou comprar. Missão, põe lá no Fire Power. Isso. E é bem ali, ó, bem certo. Ah, esse negócio aqui eu vou quebrar. Ele salva, cara. Assim eu não te vi. Eu tava matando o cara ali, tu matou ele.
que é isso? Ah, tá, pra usar. Agora vamos botar na Hair of the Dog, cabelo do cachorro. Battle of 1224. Treacher Land, a gente nunca foi pra Treacher Land. Dendine. Depois a gente só entrega. Future Landing. Deixa eu mexer meus life aqui. Cabelo sem arqueiro aqui. Não, isso aqui é ruim. Eu já tinha dessa. Yeah.
Não mato grande. Acho que eu mato grande. Eu morri agora. Morri, deixa que eu mato. Tem alguém jogando Rocket Launcher? Vem aqui comigo aqui, ó. Esse negócio bom aqui. Temos que ir até o fim, ó. É coisa que tem. Cheguei aqui, tá? É, estou indo. Aqui, abre aqui. Corre aqui. Pega aí, tem aqui. Missão. Caralho. Tu explodiu o bagulho aqui. É isso que tem que explodir? Não. Já foi. Aqui vamos descer, vamos ir até o fim disso aqui, que dá pra conseguir. Uhum. Aí, ó. Putz, explodiu aqui também. Aí eu quase fui. Eu tô malzão aqui em cima. Estou quase matando o carinha aí. Ó. Oh. Ah, eu não vou conseguir chegar aí. Putz. Ah, não deu. Falei que essa arma tem uma mira ridícula. Na mão, tô aqui. Aqui. Tem um badass de vulcão ali. Aham. Quase foi. É esse cara que tá atacando o horror. Putz, me matou. Vem.
Tá mal aí? Esse aqui tem que destruir? Ah. É. Olha o cara jogando. Ah, me prendi. Não, não. Não. Ah, me prendi. Sério? Ih! Agora. Ih, não tem como. Agora tu subiu. Açaí. Ah, tem bagulho lá em cima. Onde é que eu vi? Aham. O cara falou, really? Sério? Essas armas aí fugiram. Why? Why? Os bagulhos devem estar caindo no chão aqui. A gente só tem que entregar, vamos entregar lá em New Heaven primeiro. Ou não, vamos entregar essa daqui. Essa aqui é. Entregar ela. É melhor entregar essa aqui primeiro. Essa aqui é mais perto do itinerário. Ah, jogar sozinho isso aqui o cara não faz, demora um ano pra passar aqui. Ah, tô fora da casinha.
se acha machão, né? Qual é que deu? Ah, vamos pra New Haven, depois a gente vai pra Eros Trap. Aham, Eros Trap, já. Eros Trap, já. Ferro velho do Ur. Sim, pegar essa munição. Ah, fiz uma galinha, ficou meio crua. Que merda. Ah, não pode. Olha, é, galinha não dá pra deixar crua, não. Tem que cozinhar bem, porque senão toma. Fica com salmonela lá. É. Pode dar uma. Fica com o quê? Vermes? Não, salmonela, pior ainda. Pode dar um. Umas doenças fodidas aí. Eu não sei que doença é, mas é. Deixa o cara trimal, dá uma virose no cara. Pode pegar umas bactérias. Uhum. Ah, ou seja, não é recomendável. Valeu. Não é recomendável comer nem carne de porco, nem carne de galinha meio crua, tem que ser bem cozido. Ah, nada de bom nessas armas. Bem, agora a gente tem que entregar Fire Power. Foi pra entregar Fire Power. É o cara aqui. Uma Glorious Havoc. Calma, mas é doido. Acabou. Glorious Havoc. Só tem uma pra entregar. Não vi mais nada. Aham. Vamos lá entregar essa então. Uhum. Que a gente nunca veio. Ah, graça. Sim, sim. Cadê o Earth? Ah, ele tá numa portinha, numa janelinha. Cadê o Earth? Ah, é aquele. Opa. Nossa, tá rápido, hein? Ah. Ah, tem mais duas com ele pra fazer. Thank you.
Chrome. Ai. Estamos level 25 agora. Não tem mais os espaçozinhos. Deixa eu ver aqui. A próxima peça. Não tem que voltar só. Tá. E do outro. É tudo. É, entra aí, faz a viagem. Coisinha? Ah, tá. Vai viajar por aí? É um crânio. Ah, a gente não tem crânio, não. Tem que ir lá mesmo. Cachorrada nervosa. Ah, esse cara. Luz pra Berserker aqui. Ah, tá. 0-19-19. Que que dão? Direito. Oi. Direita. Depois esquerda. Ali. Vai por baixo. É isso. Sempre reto.
Tá. Aham, sobe, sobe aí. Acho que é. Não dá pra pular pra lá? Não, não é pra cá. Ah, meninos. Falar, eu abri um bagulho aqui. Uhum. Vai vir de carro aqui? Cuidado que tem umas... Ah, sim, agora que eu vi. Falecido. Ah, não posso sair daqui. Tá tranquilo. Aí. Ufa. Mas tem um bicho aqui na cagada. Me ajuda aqui. Ah, tá indo aí. Quem que te matou? O que que te matou? Ai, ai, ai. Putz, morri também. Sobreviver. Conseguiu sobreviver? Ah, consegui. Então, onde
descobri, ganhei uma conquista por descobrir o Ken do. Do cara, Chrome. Ah, gente, teus life aqui, trouxa. Hã? Enche teu life aqui no coisinho. O coisinha só tem de arma aí. Ah, não tem não. Agora sei. Mais 40 de maximum health pro time, mais 3 hard energy, mais 3 high hard. O que eu tenho aqui? Tá, já se adiantou? Bom, foda-se se eu tô comprando alguma coisa. Caralho, eu já tomei um. Bagulho me. Ué, mas. De onde que eu morri? Me salvou ou eu que matei o cara? Aí que eu vou encher aqui o life de novo. Hein? Acho mais na frente, eu nem sei o que tá acontecendo, meu. Dá um, pode ser um pouco menos. Ah. Menos afobado. Porque eu mesmo não sei, eu só fico pegando a reba do que aconteceu ali. Na live, que é pra os dois estar ali junto, não tem porra nenhuma de dois, né? Só tem eu fazendo loot e tu na frente correndo que nem louco. Ah, morre. Fudiram em mim. Salva? Ah, não, dá pra salvar e apitar ao mesmo tempo. Trash, deu explode o bagulho, depois eu fico sem life pra resistir os negócios. Tomar no cu. Cara, vai com life cheio, toma uma explosão idiota e acaba se fudendo depois. Não tem life pra aguentar nada. É foda.
sniper, deixa eu pegar uma sniper aqui. Sniper? Cadê a sniper? Pega a sniper. A pistola parece mais nada. Pra descer? Claro, vem, vem. Dando que agora é fé. Ah, é aqui. Ixi, eu sem life. Por favor, não atire, por favor, não atire, por favor, não atire, por favor. Ah, atirou. Ok. Olha, eu... Tá, já calma. Fica junto comigo. Tá, então não te avanço, eu não vejo, eu tô parado. Estou parado, estou parado. Por que estou parado? Porque meu life tá baixo. Por que que o meu life tá baixo? Porque eu tenho que me curar. Então é isso que eu tô fazendo. Me curando, carregando, sendo as armas no load. Para. Não, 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 não. Viu, idiota? Fica dando soco no cara a troco de nada. Se ficar aqui esperar, né? Vamos sair dessa, né? Eu volto. Arregões de duelo. Olha, vem um skill point. Deixa eu até gastar aqui antes de começar. Ah, deixa eu até gastar meu ponto de skill aqui antes que dê alguma merda, né? Ah, é verdade. Pronto, meu ponto de skill tá gasto. Tô te esperando aqui. Eu tô vendo o cara lá em cima. Tirando. Enquanto isso eu vou comer uma massinha aqui. É, porque... Ixi. Ai, ai, pois é, eu não sei o que que tu fez, sei que já acionou um cara dando bomba. Vai comendo enquanto eu vou matando essa torre aqui. Dentro da... Eu tô um pouco de... perto da entrada. Mano, a gente tem que avançar, cara. Calma, eu tô destruindo aquele ele. Negócio ali. Tô matando, meu. Tô tirando life do bagulho. Agora tu ficou na minha frente. Mas pior, tá matando ele dentro daqui, cara. Que viagem. Pois é. Sniper? Eu tô de sniper. Sniper? É. Aí é bom ficar não, um... Ver se dá pra ficar um em cada lado ali. E daí não... Tá. Ah. É, não fica mirando no sniper aqui.
Que sniper bem ruim. Eu vou jogar fora esse sniper. Vem. Quanto de dano ela dá? Ah, 1900 e pouco. Ah, essa aí era que eu tinha. É o valor dela. É. Eu usava ela, daí eu achei essa aqui que dá mais. Embora a pistola dê mais dano. Vai matando daí que eu vou subindo. Essa é um sniper mesmo que tá pra. Mas fez o cara se mexer. Eu consegui dar uns 200 de dano. Sim. Cara, eu tô indo pra cá, ele tenta mirar em mim, daí isso pode facilitar pra ele dar os sniper. É, mas agora ele tá atirando em mim, atirando. Não consegui atirar nele. Deixa eu vou ficar parado aqui pra ele me. Droga. Tá aqui aí? Não. Consegue se safar? Não, não precisa. Tá bom. Azar. Tem certeza? Eita. Morri, me deixa. Foi muito negro. Agora eu já sei o que eu tenho que fazer. Já matou todo o chefe, quase. Level up. Vem subindo. Ui. Putz, agora fiquei com meio. Vem. Uma bomba violenta. Ah, apareceu um carinha pra me matar, é bem perto. Quer que eu te salve? Ixi, tá difícil. Morri aqui também. Tá vendo? Fica uma coisada aí, ô Léo. Pelo menos. Daqui da onde eu tô, eu não posso. Não consigo acertar o chefe. Ah, não, eu apertei segurar o meio.
Que burro. Ah, é aqui. Meu life é 666, meu. Agora que eu me liguei. A quantidade de life que eu tenho. Agora eu posso tipo, matar ele de longe. E nem é ele, é a torreta dele. Uhul. Aham. Ele não sai dali, ele morre ali então no bagulho, é isso? Ele morre ali no bagulho, ele não conseguiu dar tiro em mim. Recebeu o braço do Chrome. O que é esse sai de arma do Chrome aí? Hã? O que é esse Chrome sai de arma? Ah, não tô ligado assim. Não, tu pegou recebeu. Trash recebeu Chrome Side Arm. Ah tá falando. Ah tá, entendi. Não, ele é um negócio. Quer ele pra ti? Um som side arm, onde é que tá? Quero ver o que, que é. Aqui, ó. Opa. Ah, tá, é a pistola dele. Deixa eu ver. Altamente efetivo versus shield, chance de ler contra os inimigos. Agora a gente tem que voltar. Quase que me empurrou pra... To the death. Push to the death. Que horas tem aí, Jet? 5h20. Ou. Uf, parece que eu tenho um buraco. Vou entregar a missão e encerrar? O que tu acha? É, por isso que eu perguntei. Ah, eu quero comer alguma coisa. A gente pode. Eu também. É, então eu vou encerrar. Vou entregar a missão e encerrar. É. Cachorrada poder latir à vontade, assim, se eu me preocupar. Oh yeah! Agora lembrei de que... Do pornô aqui. Barra. Que mamada que a mulher deu pra dar aquele jeito. Putz. Ih, vou morrer. Não morro, GT. Putz. Morri. Ah, eu tô longe.
Cadê o nosso carro que tava por esses lados? Destruiu? Ele... É, ele desapareceu. Bring my menino. XP, XP, 3 de XP. In heaven, everything is fine. In heaven, everything is fine. You got your good things, and I got mine. Oh, mine. Traces, né? Next place tal, enfim. Rust Common West. A gente tem que ir mesmo. Agora tem outro aí pra gente fazer clap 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 clap, não sei o que. Tem mais um pra entregar na Crown Canyon. Então tá, vou saindo aqui, Jet. Uhum, deixa eu só vou me transportar pra New Hell, que daí já pelo menos eu me sinto bem nisso. Tá. Pelo menos é um lugar mais. Falou, falou, falou. Até outra. Falou, falou. Falou. Ah, é, pessoal da live aí. Obrigado aí quem compareceu: Itachi, Gleison, Giseon, os aleatórios. Em geral. Em geral. Então falou. Tá. Falou. In heaven, everything is fine. Oops. Então tá, pessoal. Ah, agora funcionou. Não tá meu cabelo de bolsa aqui. Você é muito injusto, meu. Obrigado a todos que compareceram. Vou comer alguma coisa, tomar um cafezes. Olha o cafezes aqui, ó. Oh, aqui. Então tá, valeu a todos. Obrigadão aí. Yeah. Tchau, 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 tchau.